A casa ideal para você e sua família está no Residencial Villa do Bosque, com 199 metros quadrados de área construída, 3 suítes, sendo uma suíte master com closet, escritório, sala de 2 ambientes com pé direito duplo, cozinha integrada, garagem coberta para 2 veículos, área gourmet, lavanderia coberta, despensa e piscina. Além disso, o condomínio oferece portaria e segurança 24 horas e área de lazer com lago, salão de festa, churrasqueiras, playground e muito mais. Localizada na região da Armando Panunzio, CEAGESP, General Carneiro e quilômetro 114,5 da Raposo Tavares, sentido Sorocaba. Agende sua visita agora mesmo com um de nossos consultores.